No vídeo anterior, vocês puderam constatar a presença maligna de algo neste local. Fiquem agora com a continuação da Olaria 3. Pessoal, beleza? Um forte abraço aqui de Ulisses Deadline. Pessoal, o vídeo foi pancada. Vai ter cenas aqui do vídeo novamente para vocês. E após essas cenas, a continuação do vídeo. Espero que vocês curtam. Obrigado, carinho de todos. Tamo junto agora e sempre. Olha, o vídeo foi pancada, pessoal. Pancada mesmo para quem viu ali a parte do poço, aquele vulto saindo ali de dentro. As manifestações pancadas. Espero que vocês curtam o vídeo porque tá pancada. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Opa, opa, opa. Cara, eu juro ter visto um negócio lá, pessoal. Eu juro ter visto alguma coisa lá. Cara, você é louco. Thank you.
bloquear nesse momento. Eu peço que vo... Opa, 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 opa. Opa, opa, que é isso? Que é isso, cara? Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, olha isso. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, olha isso, pessoal. Cara do céu. Ai, minha nossa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Dá uma olhada nisso. Cara, impressionante. Impressionante, pessoal. Opa, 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 opa. Vou apagar minha lanterna de testa aqui, ó. Apaguei geral, pessoal. Tá geral aqui, ó. Olha isso, eu peço licença aqui do local. Cara, impressionante. Impressionante, olha isso. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada no caminho, ó. Olha isso. Acendendo a lanterna de testa aqui, ó. Cara, e olha isso. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada. Dá uma olhada. Cara, é impressionante. É impressionante, pessoal. Tem muita fumaça aqui, pessoal. Tem muita fumaça aqui. Olha isso. Olha isso. Opa, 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 opa. Eu peço licença aqui do local. A parte anterior, não sei do que, do rosto, a semblante, fisionomia, a parte oposta da coroa, geralmente com uma efigênia em certas moedas, aspecto, aparência, ausência, coragem, pessoa que não se conhece, indivíduo sujeito, expressões cara a cara. Opa, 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 opa. Fisionomia de má vontade, cara de quem comeu e não gostou, aquele que indica. Opa, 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 opa. Cara, o sentimento aqui tá forte, pessoal. Opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso. Olha isso, olha isso. A lanterna cai aqui pra dentro do bolso, pessoal. E faz isso, ó. Parece que apagou às vezes.
Tá? Mais um elo, ó. Tá? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ela cai assim e esconde, ó. Tá? Olha lá, ó. Aí eu vou puxar, ó. Certo? É por isso que eu tenho que estar com a mão aqui o tempo todo. Cara, é impressionante. Cara do céu, olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso aqui, ó. Olha isso, cara. Cara, me arrepio inteiro, pessoal. Me arrepio inteiro, cara. Eu tô com outra câmera aqui, pessoal, tá? Mas essa aqui ainda tem tempo ainda de gravação aqui, tá? Eu lembro uma vez, pessoal, que eu tive aqui, eu não sei se foi da última ou a primeira. Essa porta fechou, essa corrente enroscou aqui, foi impressionante. Olha bem o chão aqui, pessoal. Aqui é a olaria. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, é impressionante. Olha isso, cara. Olha isso. Cara, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso. Eu falei pra vocês, cara. Eu falei pra vocês. Olha isso. Olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Eu tô inteiro arrepiado. Cara, meu estômago tá doendo muito, pessoal. O meu estômago tá doendo muito, pessoal. Eu vou tá... Eu vou tá indo lá pra olaria, pessoal. Olha isso. É lacrado. É lacrado. Tá, é lacrado. Olha isso. Olha isso. Tudo lacrado, pessoal. Tudo lacrado. Olha bem o chão aqui. A minha mão tá queimando, mas eu tô segurando, pessoal. Olha isso. Olha isso pra vocês verem. Lá, opa, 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 opa. Eu vou estar acendendo um cigarro aqui, pessoal. Cara, você é louco. Thank you.
Quero dizer a vocês, pessoal, que eu nunca entrei aqui, tá? Hoje vai ser a primeira vez. Cara, que sensação horrível. Cara, que é isso, pessoal? Eu peço licença aqui do local, certo? Pessoal, nunca entrei aqui, tá? Cara, que sensação horrível. Opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso. Olha isso, olha isso, pessoal. Olha isso, olha isso. Cara, impressionante, pessoal. Eu peço licença aqui do local. Mais uma vez. Opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, cara? Vocês têm noção disso, cara? Minha nossa, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, tá acabando a bateria, pessoal. Tá acabando a bateria, eu vou ter que pegar outra câmera pra finalizar aqui. Eu vou estar pegando a outra câmera, pessoal. Tá acabando a bateria, tá? Essa aqui esgotou a bateria. Vou estar pegando a outra câmera, tá? Pra estar filmando aqui pra vocês. É isso aí, pessoal. Agora tô com outra câmera aqui, tá? Talvez vai ficar um pouco mais escuro os fundos aí pra vocês, certo? Mas foi impressionante, pessoal. Eu tentei ser o mais rápido aqui. Cara, você é louco. Eu vou estar indo pra outra ali agora, pessoal. Você tá indo pra outra ali agora, tá? Também nunca entrei aqui, pessoal. Ai, minha nossa. Cara do céu. Tá entrando aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Peço licença aqui do local. Opa, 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 cara, que
de sentimento aqui, pessoal. Cara, que sensação. Eu peço que vós apareça pra mim aqui, nesse momento. Cara, que sensação, pessoal. Cara, que sensação horrível aqui, pessoal. Você é louco. Olha aqui, pessoal. E olha o jeito dessa porta. Olha isso. Cara, impressionante. Cara, e onde foi parar aquele tênis, aquele negócio que tava aqui, pessoal? Cara, eu tô inteiro arrepiado. Pessoal, o caminho que isso aqui fez. Cara, impressionante. Cara, impressionante. Lugar. Cara, você é louco. Ah.
isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural.